Olá, amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando agora o nosso encontro com Jesus. Eu peço que hoje você observe os sons à sua volta. São os sons da vida material. Você pode até expandir um pouco mais a sua observação e ouvir os sons da vizinhança, talvez até carros passando, buzinas, crianças brincando, enfim. Quanto mais você relaxa e se equilibra, menos os sons externos afetam você. Observe agora que quanto mais você mergulha no seu espaço interior, não apenas os sons externos vão sumindo, mas você vai relaxando o seu corpo. É seguro, com tranquilidade. Você pode identificar que no centro do seu peito você traz um portal interdimensional. É como se fosse uma fonte de luz e, ao mesmo tempo, um espaço interdimensional. Aí, através desse portal, você pode entrar em comunicação com o seu anjo de guarda e com Jesus, o meigo e amado Mestre. Imagine-se pequenininha, pequenininho, entrando no seu peito e encontrando tanta luz. E nesse deslumbramento de luzes surge Jesus, com o seu olhar sereno, acolhedor. Ele chama você pelo nome. Você ouve o seu nome ser falado na acústica de sua mente. Ele estende suas mãos. Delas brotam raios luminosos, convidando você a estender as suas, e você coloca as suas mãos sobre as mãos de Jesus, recebendo agora as energias vitalizantes que vão pelos seus braços, alcançam todo o seu corpo físico e a matriz perispiritual. Seu sistema imunológico está sendo ativado e você pode desejar envolver aqueles órgãos e sistemas que você percebe em maior necessidade. É tanto amor e Jesus exala tanta luz continuamente que você pode ser um canal desta energia divina de saúde e paz para os seus amores. Deseje que eles recebam igualmente esse carinho, essa renovação energética, essa proteção, essa ativação de seus sistemas imunológicos igualmente. Pense neles, repita-lhes os nomes um a um. Que eles recebam essa paz, que seus lares sejam abençoados, que eles tenham força e equilíbrio, amor. Veja-os envolvidos numa aura protetora inexpugnável e perceba que todos os seus campos de sistemas imunológicos estão sendo ativados. Em nome de Deus, vamos agora estender este amor por toda a família humana. Que todos os irmãos que estão acometidos da Covid-19 sejam iluminados, amparados, ou quaisquer outras doenças do corpo físico. Aqueles que precisarem retornar à pátria espiritual para continuarem serviços e estudos na espiritualidade, que vão com segurança, harmonia, sabendo que estarão sempre amparados e que suas vidas são imortais. Ah, aqueles que precisam ficar, que sejam igualmente iluminados em seus processos educativos e fortalecidos em suas existências.
todas as dores sejam apaziguadas, que os dirigentes das nações sejam abençoados para que aproveitem a oportunidade que estão tendo de renovar suas almas, sabendo que deverão prestar contas de cada atitude e escolha que tomarem. Pedimos pelos cientistas, rogamos por todos os irmãos que trabalham na área da saúde, pedimos bênçãos e espalhamos essa luz por toda a Terra. Que todos os seres que aqui realizam seu processo evolutivo sejam amparados, iluminados, fortalecidos. Graças a Deus.